Será que muitas pessoas acordam às 3 horas da madrugada? Já fizeram essa pergunta? Olá, eu sou Scorpius, o personagem criado para este canal. Quer evoluir? Acompanhe esse canal. 3 horas da madrugada é sem dúvida uma hora especial para muitos. É chamada por alguns como a hora morta, a hora macabra. Afirmam ainda que este momento é onde a paranormalidade está em alta. Muitos dizem que nessa hora que os espíritos chegam e se aproximam de você para manter um contato, seja ele um contato positivo ou um contato negativo. Nesta hora, devemos ter em mente o seguinte raciocínio: se acordarmos neste exato momento, não pense em coisas negativas, para que não atraiam mais coisas negativas. Pense somente em coisas boas, pois os espíritos da luz podem estar naquele momento precisando de forças e passando forças para você. Alguns acreditam também que é justamente às 3 horas da madrugada que, no eixo que encontramos aqui na Terra, é a hora que começa a amanhecer o dia. A madrugada está chegando ao fim e começa nesse momento chegar um novo amanhecer. O sol se prepara para o nascente. Biologicamente falando, este é o momento que o nosso corpo está no maior estágio de sono. Com isso, tanto o nosso cérebro quanto alguns hormônios começam a se efervescer mais ainda e fazem com que o nosso corpo desperte. Muitos acordam com medo, batimentos cardíacos em alta ou achando que estão sentindo coisas. Espiritualmente falando, dizem que essas pessoas são médiums e que podem estar ali recebendo alguma mensagem. Para alguns seguidores do ocultismo, das magias, do esotérico, acreditam-se que neste momento as maiores e mais potentes magias podem ser feitas, tanto magias para o bem quanto magias para o mal. Então, caso você também acorde esse exato horário, imaginem somente coisas do bem, somente coisas boas. Se possível, tome um copo com água e volte a relaxar. Muitos não acreditam nessa parte esotérica, então cabe a si aceitar a melhor explicação, vindo do seu corpo biológico ou vindo do mundo espiritual. Acordar às 3 horas da madrugada pode ser um grande mistério, mas também pode ser apenas uma simples e mera coincidência. Se você gostou do nosso vídeo, dê um like, compartilhe, inscreva-se em nosso canal para que possamos trazer cada vez mais vídeos e curiosidades. Olá, eu sou Scorpius, o personagem criado para este canal. Quer evoluir? Acompanhe esse canal.